Você sabe que muitas preocupações vão na sua vida, né? Bom, só que a maior preocupação, João, sabe o que é? Irmão, família. Olha o Culevi, vai. Preocupado. Essa é sensacional. Vamos rir, vamos rir. Boa tarde. Deixa eu perguntar uma coisa pra você. Você viu esse rapaz andando por aqui? Não. É um irmão meu que ele tá com problema, ele toma tarja preta, ele fica agressivo, ó. A gente tava... Não viu ele por aqui agora? Não, eu acabei. Eu vou na praça, tá? No consultório. Ah, se tá, eu ver. Por aqui, você me dá um. Você pode me avisar? Eu vou procurar por aqui. Por aqui. Vou estar por aqui na praça. Tá. Obrigado, viu? Falou pro meu irmão onde eu tava, não falou? Não, não, falou onde eu tava. Você falou onde eu tava. Neto, não falou. Será que ele tá por aqui? Ah, deixa eu perguntar. Oi, querido. Oi, oi. Pode... Desculpa te interromper. Pode me dar uma informação, por gentileza? Você viu esse rapaz por aqui? Dá uma olhadinha. Mais uma é meu irmão. Mais uma vítima. Ó, dá uma olhada na foto. Ele tá... Acho que se perdeu por aqui, saiu de casa, ele toma remédio. E ele, quando não toma tarja preta, ele fica super agressivo. Eu vou dar aqui, procurando por aqui. Se você vê-lo por aí, você me dá um toque. Você me chama, tá? Eu vou ver pro amigão aqui. Aqui, ó. Tá vindo outro aqui. Vê se você me dá um toque. Você me caguetou! Você me caguetou! Você falou que eu tava aqui, eu vi você falando de mim. Faz uma perguntinha pra você. Você viu esse rapaz por aí, rodando por aqui? Não. Rapaz, é meu irmão, ele tem problema de tomar tarja preta remédio. Quando ele não toma, ele fica agressivo demais. Você me faz um favor, se você vê-lo por aí nessas ruas, você me dá um toque. Eu tô aqui pela praça aqui, você me avisa aqui, por favor? Isso. Rapaz, tô preocupadíssimo, viu? Obrigado. Você falou pro meu irmão onde eu tava. Você falou pro meu irmão onde eu tava.